Na última temporada de The Walking Dead, houve um acontecimento que passou por despercebido por muitos e muitos fãs da série. Um fã conseguiu captar a presença de um OVNI passando ao fundo no último episódio de The Walking Dead, o episódio 10, no qual o Rick está no lixão e atrás, no fundo, aparece supostamente uma nave, um UFO. Eu vou soltar as imagens para que vocês possam ver e depois comentem. Deixe aí abaixo nos comentários a sua opinião.